It's all I wanna do. Thank you.
I'm growing old in a different world. You stay the same. I just hold my breath, don't make a sound. I'm running, I keep running, I keep running. Cause I can feel fire speed. Waiting.
got you sitting around, waiting for you to come back to me. Guess I gotta just sit this one out. Doubts in your mind when it come to we. I never felt this way before. The time I lost, wish I had more. Your love, oh, I was living for. But now I'm reaching for the clock. Get my shoes on and I'm tying up the knot. Gotta be strong. Hard to make that call. For a minute I was down, thought it was all my fault. I think I lied to myself, I had to wake up all. Time wasted on fake love, but take my loss. I don't need no insecurities, don't need no flaws. That way be tying out my energy, I can't keep up. All to say within myself, no. Now it's time I focus on myself, no. Now I'm reaching for the clock. Get my shoes on and I'm tying up the knot. Be strong. Sim, sim, tudo a ouvir. Não sei se não estás a ouvir também. Deep down, I know I'm a fighter. Fiz ontem, por acaso fiz ontem. Depois de caldeirando com ideias das corridas, fomos a duas corridas. Primeiro é às 10h10. Tell me I won't get it. They don't know me cause I'm cold winning. Always in the night that closing ends. Always in my mind, don't know quitting. I'ma be the one that blows up in it. You gonna be the one that shows up. I'ma be the one that knows my mission. You gonna be the one with no ambition. I'ma make you take it all back. You ain't never gonna get me, man, I'm too fast. Call me the juice that 40 yard dash. Always look for it. Yeah, you should put mesmo que fiz ontem. Pai, umas 10 subidas daquela curta de Impro. Ou mais, 10 ou mais. That's what I do, hard work always lasts. And the pain's not an act, no, it hurts real bad. But you have to attack what you want to attract. Or you're gonna look back and regret what you lack. Everybody knows that's a fact. Yeah, I just want my words to impact. Yeah, I just want my words to all last. Yeah, not sorry if I put you on blast. They know just what they see on the outside. They don't know just what I'm like on the inside. If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night. I'm the type of dude you don't wanna fuck with. É cada subida que se faz, é menos um, menos dois, e vai ficando o grupo mais bom. Tá tudo, sempre tem força, tem que ter. É isso que eu quase já apareceu com a caldeira, a queixar está as minhas pernas, está as minhas pernas desde ontem, mas depois é só começar. Can't escape from my thoughts like a black hole. Can't escape from these thoughts and these assholes. Too many people feeling entitled. Too many people staying idle. Man, I work every day for the title. And I'ma get it, that thought is final. The way I think you can say is primal. Kill it, be killed, I'm your rival. And I don't lose, no. I'ma be the one they choose, though. You gon' be the one they lose, though. Way too busy hitting snooze, bro. I'ma be the one to rise up in it. Never gonna fall, I fight till I get it. Always stand tall, got pride, I'm grinning. I don't really think I'll ever find my limit.
And I know that they all wanna hate me, but they see me on the climb, so they wasty. If I make it, then they just might say, B, you've been doing so good, brother Kaylee. I don't wanna hear your words, all the fake shit. Now I want my day, one is you've been patient. All the same people never been complacent. We've been working all day, we on the same shit. As sacanas chegavam a subir, era 6 para cima. Pô, sempre, depois tinha que andar atrás dele, mas descansava, foi para isso que descia a potência. É animado, é muito mais mexido do que pelo menos os outros audacos que temos feito, pelo menos a mim pareceu.
Estava agora a ver os inscritos para a corrida. Caldeira pôs um caracol à frente do nome do Luís Power. Foi, tenho que perguntar como é que se faz isso. So
Bom dia. Está eu, bom dia. Então conta lá que história é essa de pôres um caracol no Zwift Power à frente do teu nome. É o que eu sou. É para avisar para não se colarem na roda. Exato. Tive entre pôr o caracol ou pôr um hamster. Eu estou sempre a dizer que sou um hamster, não é? Pois, pois, também era adequado. Mas a carinha do hamster era um bocado apaneleirada, pois, que assim. Para o focinho do hamster. Tá bom, também tem que ver como é que se faz isso, então. Ir à web, procurar emojis e fazer copy-paste de um emoji que gostes. Emojis, ah, okay. O giz é com J. É só fazer copy-paste. Então já vais ter companhia aí no CES, do Paulo Monteiro. Já. Lá a ver se ele aparece aí também. Então hoje já estás melhor que ontem. Okay. Eu já estou um bocadinho melhor. Já apanhei aqui um aero só para sair já disparado. Depois passamos na meta, apanho outro. Nós passámos na meta, na partida? Eu acho que sim, sim. Qual é? Passamos. Ah, Londres, sim. Sim. Sim, pronto, passámos logo. Pois a subidinha, Box Hill. Pronto, e está feito. Yeah. Termina lá em cima? Não, não. Damos a volta completa. Termina na meta. Ah, ok. E temos o VJ, né? Sim, ele também está inscrito. É só ao menos pôs uma trotinete e uma bicicleta no nome. É.
É tipo a pôr a tartaruga também. Mas depois achei que já começava a ficar muita coisa. É, também acho, basta um, chega. Temos aqui mais um português, PTZ, José Figueiredo. Não conheço. Outra pena, também andas à procura do aero. Ontem o final também foi engraçado, foi de género. Ganhei um aero e outro gajo ganhou um aero e gastou logo e eu pronto, já te lixaste. O problema é que foi um sprint. Um sprint com outro que também ganhou um aero. E eu, ah, raios, não tive hipótese. O que me deu vantagem foi que eles subiram todos acima de 3 watt skills, pum, apataram para IA. E eu ali com um bocadinho menos, pronto. Houve ali nos resultados coisas esquisitas. Gajos que passaram para o nível acima, com, para o grupo com acima, sim, com mais de 2 horas e meia, por aí. E com, há um gajo que passou, foi acho que é para assim, o grupo assim, para ser com B, dois, oh, mas para ser B tens que acabar com mais de 2 horas e meia e menos que 3 watts kill. Se faz qualquer uma dessas duas, passa para IA. Se calhar esse outro que acabou com menos de 2 horas e meia, pronto, passou para IA. Ah, as duas premissas? Pensava que era sim, só. Sim. Ah, eu pensava que era só a potência. Eu nos resultados iniciais também estava em IA, estava em 3, estava em 3 volt kill. Depois os gajos lá devem ter atirado algum pico ou caralho, passou 2.9, pronto. Mas havia, houve lá um gajo com 95kg ou caralho que acabou em terceiro, o que é que foi? Mas que é isto? Yeah. Mas foi engraçado, é um circuito de correr, vai sempre mexer e é o que o Bruno está agora a fazer. É aquela picada. Essa subida mata. É. Se eu tiver pernas a seguir a esta, vou fazer essa também.
Depende da meta. Atenção que a meta não é no final dessa descida. É um bocadinho antes. É um bocadinho antes da meta real. É. Acho que sim, acho que é um bocadinho antes. Mas tu começas a ver pelos quilómetros. Quando passas no sprint, vês que não vai dar para chegar à meta. Está aí alguém a fazer feedback. É o Bruno, mas não tem mal. Já, mas não é grave. Por acaso isto, fazer corridas com os escutadores com fio e acho que principalmente aos escutadores nos ouvidos não ajuda muito. Menos mal. Já quer dizer, com fio mesmo, pois. Pensei que fosse fio entre os auriculares. Só. Não, eu tenho aos escutadores. Ah, pois, assim. Com o movimento e com o suor acabam por sair um bocadinho do sítio. Só tem aquela patilha que prende no interior da orelha. Eu até arranjei foi um microfone sem fios. Epá, na terceira piana. Três vezes piana. Outra vez. Se acaso para dizer outra vez arroz. E já não tenho tempo para chegar a outro banner. Né? Me apetece estar a sair e entrar de jogo. Deixa lá, usas a pena antes daquela subidacita da meta e depois vê lá que apanhas a meta. Eu estou na Etiópia. É, eu também. Vou passar a vila. Vou virar para o vulcão. Ou seja, ia virar para o vulcão com a conversa, esqueci-me. Já te estou a ver. Já vou voltar aqui para trás para virar para o vulcão. A ver se ainda chego ao banner do vulcão. Também já te estou a ver. Vamos cruzar quase. Já viraste para o vulcão. Virei. Eu vou aqui atrás de ti. Vou virar agora. É, dá para ver no mapa, dá para ver bem. Pois? Já estou a ver ali uma bicicleta amarela à frente. Agora tens que virar à direita, na próxima, para chegar à meta do vulcão mais rápido.
Vai cheio de pressa. Ah, eu só aqui a fazer um pico. Só para ver como é que está a frequência cardíaca. Está melhor que ontem. Ontem não subia. Boa! Acreditas que não deu nada agora? É sério. Deve ter deixado ficar a pena, mas valia, a pessoa não adivinha. Agora achar não dá! Foi não. Não, estava a ver se ainda chegava à partida, sabes? O banner normal. Deu a top. Mas já não devo chegar lá. Aqui eu sei que não dá. China, tanto brasileiro aqui. Olha, era mais perto por aqui. Já estou aqui a chegar ao cruzamento. A sério? É, o túnel. Estou a chegar. Devia dar para trocar aqui as coisas. Agora voltei para trás outra vez, mas... não dá nada. Sou lixo. Esta corrida também é para tirar de lá aquele 2.3. Está o BJ, bom dia! Ainda está a acordar o BJ. Bom dia! Bom dia, BJ! Ah, bom. Alguém me puxa nos 10? No dia acho que és só tu.
Eu estou nos C. C de Caldeira. Eu vi. Não é B. É C. É isso. E com um caracol, que é para não enganar ninguém. Vou tentar arrancar assim forte no sprint para ver se consigo ir um minuto com vocês. Yeah. Comigo é fácil. Andamos aqui à caça do Power On para a partida. Já tenho um aero. A mim não sei nada. Vou ter que esperar a sorte lá no início. Também não tenho nada. Pá, tenho aqui malta entrado marcha atrás, espetacular. Os gajos entrarem no pórtico de marcha atrás, espetacular. E arrastar um rolo. Parece o... Também já vi isso, arrastar um rolo. É o Paulo, bom dia Paulo. Desce o Monteiro. Yeah. Hoje vais fazer dupla aí com o Caldeira, hein? Para o primeiro lugar, hein? Ficar atrás a apanhar o que fica para trás. Acompanhar lá se não dá. Uma pessoa nunca diz que não, mas vamos ver. É isso. Pensamento positivo. Era para ir para a rua, mas ficou aqui uma nevoeirada em Lisboa. Foi. Esqueci. É ao contrário daqui. É só desculpas para não sair de casa. Já é um bom treino. Eu também ia à graça, mas não conheço nenhuma. Boa. Eu também acho que as minhas. Até o limite. Vai, só tem uma subidinha, vá. Ei, não deu. Nem assim, fogo. 30 segundos, pá. Ah, já vou. Boa corrida, portem-se bem. Vamos lá, ainda falamos durante a corrida. Ou vão já ficar sem ar.
meus 5 segundos de fama. Vai o BJ à minha frente. Até logo. Venha um aero, venha outro. Ah, raios. Sim, uma fada. Outra pena. Olha o BJ com aero. É o meu! Esse era meu! Bom, isto já está a cortar, né? Credo, quando chegar a subida até-me para trás. Atira a corda, Caldeira, atira a corda. És maluco. Assim a respirar. Até sprint, estou aqui no plano. A 184. Os deuses estão loucos. Vai aqui um tipo que ontem fez o Audax com média de 5. Portanto, deve ter um vortex. Só tem um vortex, só tem um flow. Tenha uma roda para mim, mais nada. Pensar positivo. Anda, BJ. Vamos dar as rodas. Siga, siga, que para mim já vai. Okay. Ora, primeira picadinha. Vamos lá. Ninguém vai abaixo de 5.
Já vale a pena. Ora, aí os ases, claro. A pena ganha. Gasta-se muito depressa. Eu vou aqui com C, por isso não te queixes. Esse é C de cheater. Boa. E agarrar-me como um elástico ao grupo da frente. Está quase a arrebentar. Ai, que bom, estou-me a rebocar. Agora chegamos à verdadeira. Espero que vá. Aqui gajos pesados. Senão estou feito. Eu não tive sorte, foi só a gente embora. Em que lugar vais? 19. Vai muito à frente. Ela é precisamente o dobro, 38. Entrei agora. Tem que baixar a frequência cardíaca. Venho desde o início, acima dos 180.
Olha, aqui está um que rebentou. Tem costa. Esse não tem juízo. Acontece o mesmo. A flora. Ora, aí é o segundo que rebenta. Tudo japonês. Pior que é grupo A. Não sabe a subir agora. Ora, mas eu te rebentou, agora é bem, vá lá. Vai aqui um C. Eu vou bater 185 e o gás vai. Vai bater 155. Tem tempo para tudo.
Ufa, agora vem descansozinho. Ora, o pódio já foi à vida, por isso, a corrida acabou. Eles podem ser desclassificados. Podem nem estar os dois de power. Não, estão. São os gajos do DBR. Vingam aí em equipa. Eu por cima estou sozinho aqui. Pelo Zwift Power vais em quarto. O primeiro está fora. Estás a ver? Vá, força aí na descida. E se eu por aí também estou fora? Só que as regras agora não são essas. Vou descansar um bocado. Descansas quando cortares a meta. Os gajos não esperam. Juntaram-se três da minha equipa. Arrumaram comigo. Um deles era mais forte, esticava a corda.
este que vem atrás de mim é que parece que não está no Zwift Power. Eu cheguei agora ao plano, antes da meta, Fónica. Entrei no túnel agora. 600 metros, vamos lá. 1 km e 900. Vai. Aqui sozinho, teu voto. E o gajo que vem atrás de mim não está no Zwift Power. Isso não vale a pena estar a matar. Descansar. Bem, primeiro B fez 4.9, que é sempre bom. Segundo B fez 4.4, porreiro. Terceiro fez 4, nem capaz de dar. Segui 3.9 e eu 3.8. Tá bom. Este C é... dá duas pedaladas e passa para 5.5. Ora, média de pulso 156, está fixe. Não dá para outra. Vou ficar por aqui, assim ficamos todos. Por aqui e por Londres. Vou guardar o aero para a próxima. Trezentos metros. Vamos lá. Não precisa. É tudo teu. O que vem a seguir vem a 23. E o que vai à frente já passou a meta. Então vá, depois de aí. Não está. Média. Não está nos dois de power. Jesus. Está feito. Vamos lá, Paulo. Seguires tu, né? Cortar a meta. Está quase. Aqui. Heart rate 181. Sério? Os gajos que estão à minha frente. Um bate 142 e o outro 149. Ando eu aqui a lutar com estes gajos. Esse é que estão bem. Estão 180 e tal. Ainda vais aí a ver o Zwift Power e o Caneco. 150. O nono é que bate a 178.
Bem, uma coisa é certa. Já tenho aero na próxima. Bem, tenho uma carrinha. Também é muito mal. Saiu o aero lá em cima. Mas já não dava para os apanhar a descer, por isso não me gastei. E agora o gajo que ia à minha frente não estava nos eixos de pau, mas deixei ir. BJ, estás vivo ou quê? Vou sair do túnel. Ora, classificações. É, pá, fiquei em quarto. Raios. Caldeira, terceiro. Ah, estás a ver. Calhou. É, já está nos 8 power. Aqui uma taça de bronze. Mais uma subida do FTP. Metros. Vai sair, não. Primeiro 7 acima dos 3. 2 ZPs. É normal. Deve ter feito o primeiro com 2.2 de média.
Está ali um 2.6, mas deve ficar mais acima. A outra corrida é Londres ou é Innsbruck? É Londres. Classic 4. Também tenho um aero. Vocês saíram ou ficaram? Eu fiquei para não perder o aero. Para não perder o quê? O aero. Ah, ok. Cara de gama até me vai ultrapassar agora. Eu sei, isto não dá para juntar agora a outra pessoa, não? Não sei. Tentei-vos procurar, mas aparece o nome, mas depois não dá para juntar. Acho que dá. Nós estamos a circular, não sei. O mundo onde estávamos a correr é um dos dois normais que está agora para escolher? Ah, pois não. Nós estamos em Londres, tens razão. Pois, então é isso. Não devia ter saído, foi isso. Tudo bem, vou sair um bocadinho. Até já. Até já.
mudar a camiseta. Esta corrida era curtinha, eu fiz 3.2. Eu já nem vi. Fiz 2.8. Aliás, aqui até aparece 3.3. Pelo menos não fiquei em último, faltou mais um. Era. Todo gajo graúdo. Era só sprinters, pá. Corridas curtinhas é terrível aqui. Ainda mais evidente é quem tem Vortex e companhias limitadas conseguem andar lá para cima, a diferença é exponencial. Pois, eles aqui não controlam isso, né? Achas que é exponencial? Então, eles vão tão devagarinho. O gajo que à minha frente deu duas sapatadas, posto a 5.5 e zuc, desapareceu da minha beira. O puto está à frente nos D, tem 30 quilos. É espetáculo, mas é possível. Então o peso mínimo não é 45. Pá, nos Wheels Power aparecia 32, é uma coisa assim qualquer. Sou 30 quilos. Mas isso não o favorece, digo eu. Já estou a respirar outra vez.
nas corridas é difícil baixar os 180. Média? Sim, foi o que deu agora também. Yep. E se começa a acelerar, aquilo sobe logo. Pois é, tivemos exatamente a mesma frequência cardíaca média. Mas é muito diferente, de facto, uma corrida destas curta de uma grande. Agora a próxima. Vou ter que ter cuidado. Próxima vou contigo, Paulo. Dizes? Na próxima vou na tua roda. Costuma ser mais ao contrário. Então, queria dizer que ia contigo. Eu já não sei se consigo apanhar, manter a mesma pedalada. É uma hora para aí. É, próxima é uma hora. Mas eu não vou fazer neste ritmo. Não. Amanhã acontece-me como me aconteceu a semana passada. Chego aos treinos e chapéu. Pois alguém fica chateado comigo e eu próprio fico chateado. É verdade. Semana passada, depois do fim de semana em que fiz aqueles dois fungos, segunda-feira correu mal. Deu para o turno. Por isso, já fiz a minha intensidade hoje. O Rafa puxou-te as orelhas, foi? Não foi o Rafa. O Rafa é meu parceiro de treino. Não é o meu treinador. Eu sei que era o PT. Não. Meu treinador. Eu não tenho PT de ginásio. Já treino há muitos anos, não preciso. E agora nem estou a treinar por causa do homem. Vou ao ginásio, mas é só para estar com o meu parceiro de treino. Não, quem me treina é o Pedro Silva. Essa frase isolada, não sei. Porque tenho uma pessoa que já treina comigo há muitos anos, é meu amigo, é meu patrocinador, e se eu não for ao ginásio, ele também não vai. E então eu faço aquilo que gostaria que ele fizesse comigo. Vou na mesma. Mais uma frase isolada, perigosíssima. Exato. Mas como não é isolada, pá. E é daquelas coisas. Eu não tenho dúvidas por isso. Não me preocupo. E sim, sou homofóbico. A pessoa que me treina é o Pedro Silva, do Projeto Pedal.
Ora, cá estamos na linha de partida. Muita gente que está inscrita agora também estava na outra. Por isso... É. Por isso são os conhecidos, pronto. Ora, quatro voltinhas àquela parte mais plana, tapete vermelho. A única subida que tem é mesmo a parte de chegar ao cruzamento. E é aí que o pessoal vai querer fazer a diferença. Nem digo nada. Claro que até lá temos esta parte do início que é suposto aquecimento. E vai partir tudo junto. É? Já te vi aqui, Vigê. E a brincar, a brincar. Já estou a pedalar há 1h20. Mas eu acho que não os vejo aqui na linha, pelo menos nesta onde eu estou. Eu vi o nome do Vigei. E acho que é o Paulo. O Paulo, tens uma treca azul, não é? Sim. Então és tu que estás aqui à minha frente. Bom, vamos lá. É a novinha. Vamos lá. O Vigê, como sempre, poderoso, aqui à frente. Teste este início. Pronto, já estão nos 170. Deixa eu ver. Arrisquei. Gastei o meu aero. E saiu-me outro aero.
Porra! Categoria. Pode ser só azar. Deu para manter a roda aqui do SU. Só que agora lá vai ela. Ou ela. Vai aqui um dia. Tolinho. Vai bem fazer média de 4, não? Ia. Já andou agora. É um TK. Asiático. Acho eu. Aqui o Okamoto, o nome diz tudo. São nomes fixos. Dragon. Vai aqui o Beecham. Passou aqui um Oyanagi, uma bicicleta contra o relógio. Eu sei que vai bem agora. Se querer, esse não se preocupa com drafts. Faz a corridinha dele. Anda no time. Sem se preocupar com os outros. Vou atrás de vocês. Ora. É a parte que eu gosto menos. E pronto, agora a corrida já não é minha. Bom, e os meus fones estão a ficar sem bateria, por isso, falar aí que eu não ouço nada, só falo.
Vai ver se arranja aqui um pelotão para mim. Paulo, vou com 4.8 km, 4.9. Passei a porta de partida. Vou de chegada. I can't go such higher in this race. Vamos lá começar isto. Eu vou com 7.2 km. 6.3. Monteiro vai dar cabo de mim. Ah, vamos com calma. Queria ver se me mantinha aqui. Nos 170, eu já vou com 172. Vamos lá ver se este pelotão aqui atina, se não quer ir buscar da frente. Aqui, gajos. A gastarem power-ups. Yesterday,
Ok, mas já te estou a ver. Anda. Ainda te falta muito, Bruno. O Gama está à minha espera. Treze. Estou muito cansado já. Se metermos numa corrida, depois já estar a pedalar uma hora e meia, não é fácil. Ó Gama, não puxe este botão, por favor. Yes, we have this code. But my friend Gama. Caramba, Gama, vai-se destruir isto.
Sim, Jay, daí é essa. Já fez.
Está tudo muito calado. Ah, vamos tentar manter aqui neste pelotão. Assim, de seguido, pesa nas pernas. Vou aqui com o pulso entre os 174 e 180. E agora para a última volta. Levo aqui o gama. É pena o gama não conseguir falar. Não consigo, gama. Muito cansado já. Só quero aguentar ir no pelotão até mais à frente. Ao sprint com alguém, pode ser que tenha sorte. Estou-me a sentir cansado. Yes.